Olá, eu sou Rodrigo e seja bem-vindo ao meu canal Gate to Gate. Estou em Chicago e esta é a vista da janela do quarto do hotel em que eu estou hospedado. O hotel é o Hilton Garden Inn Chicago Downtown Magnificent Mile, que aliás é a minha recomendação de hospedagem em Chicago, e que é muito bem avaliado no TripAdvisor, obtendo 4.5 pontos de 5 disponíveis. Estou agora no hall do 22º andar, esperando o elevador para poder ir até o térreo e explorar o centro da cidade. Agora estou ao lado da ponte da Avenida Michigan que atravessa o Chicago River. Esta vista é um dos cartões postais da cidade de Chicago e vale muito a pena a visita. Estou agora caminhando na Avenida Michigan e vou até a Praça do Water Tower, que levará cerca de 10 minutos. Estou agora no Water Tower Place, que é um shopping vertical. Estou deixando uma playlist no canto da tela com outros vídeos sobre a cidade de Chicago. Lá você encontra também um vídeo que fiz sobre o Water Tower e você encontrará maiores detalhes sobre este shopping.
Obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Aproveite agora para clicar aqui embaixo e se inscrever no canal para ficar por dentro das novidades. Deixe também o seu like, obrigado e até o próximo destino.